Nesse vídeo eu quero te passar um cronograma, um passo a passo do que você precisa fazer para você começar a fazer sua primeira venda e, claro, começar a partir dessa a receber novas e novas vendas como afiliado. Então se liga aqui, é uma coisa assim que você não precisa investir dinheiro, somente do seu tempo, por isso que demora um pouco mais, 30 dias, mas assim, é algo mais consolidado de novo, para que você continue recebendo a segunda, a terceira, a quinta, a décima, a vigésima venda, aplicando e continuando essa estratégia do que eu vou te passar aqui nesse cronograma. Então aqui eu dividi a cada 3 dias, tá? Sendo dia 1 ao dia 3, dia 4 ao dia 6, do 7 ao 10 e assim por diante até completar os 30 dias, tá? Então, nos primeiros 3 dias, o que você precisa fazer? Entenda que eu vou te passar aqui que você precisa fazer a pesquisa mídia, identificar os interesses pessoais, avaliar as tendências de mercado. Tudo bem que 3 dias pode ser até um pouco demais, mas você precisa aprender e ir atrás desse conteúdo do como fazer e depois fazer também, por isso que são 3 dias. Alguns vídeos eu vou deixar para você aqui na descrição do que pode te ajudar para os próximos passos, mas o que você não souber fazer, tirar dúvida, você pode ir de novo ao YouTube, recorrer a outras pessoas também dentro da plataforma do YouTube com ajudando. Então se você não sabe fazer pesquisa de nicho, no YouTube como fazer pesquisa de nicho para afiliado. E aí vai ter a resposta do que você precisa. Então, dia 1 ou dia 3, os 3 primeiros dias, você vai fazer pesquisa do nicho, do que você vai vender, um nicho, identificar os interesses pessoais, os medos, os desejos, os problemas, o que as pessoas têm medo, né, relacionado ao produto que consegue ser resolvido, avaliar as tendências de mercado. Que tipo de produto vende nesse mercado? Porque se a gente falar, por exemplo, produto de pet, qual a tendência? É para gato? Para cachorro, é comida, é brinquedo, é qualquer outra coisa, qual que é a tendência do mercado? Você precisa encontrar esse fio da tendência também. Do 4º ao 6º dia, você vai definir seu público-alvo, a pessoa, avatar, a persona, né? E a compreensão das necessidades do público. De novo, os desejos, os interesses, vai elaborar um pouco mais a respeito disso, elaborar de fato uma persona, como se ela existisse e estivesse na sua frente. Você vai elaborar esses tipos de pessoas. Do dia 7 ao dia 10, tá? Que já se passaram 33% do cronograma, tá? Então, olha só, você já vai começar a criar conteúdo, fazer a criação do conteúdo, planejar os tópicos, porque a gente vai aplicar isso aqui dentro do YouTube, planejar o tópico, títulos e tudo mais, preparação dos roteiros, qual que vai ser feito durante os vídeos. Não é um vídeo, tá? É um vídeo elaborado para pelo menos 1 ou 2 semanas, tá? Então, se você vai postar ali 3 vídeos na semana, elabora 6. Vai postar 2 vídeos na semana, elabora 4. E aí sim você vai montando para que já deixe próximo, já deixe feito, na verdade, para os próximos dias. Do dia 11 ao 13, você vai agora configurar o seu canal no YouTube, vai estar criando, vai estar personalizando, colocando o perfil, o seu logo, a sua capa, a sua thumbnail, né? Você vai personalizar de fato o seu canal. E aqui também você vai entrar na otimização de SEO. Você vai entender um pouco mais de como você deve ser feito a sua publicação. Talvez já deixar algumas coisas pré-prontas, que são os textos, as tags, os títulos e coisas relacionadas que sejam a SEO. Do dia 14 ao dia 16, você já vai começar de fato a gravar os vídeos. Vai você aparecer? É muito mais fácil, eu recomendo. Mas se não quiser, tem a opção também de você não aparecer na tela. Pode ser só sua voz ou pode fazer com programas, ferramentas de inteligência artificial, onde você utiliza texto, onde você utiliza, por exemplo, outros desenhos. Enfim, existem diversos meios diferentes para ter vídeos no YouTube sem precisar se aparecer. Mas, de novo, minha recomendação é que você apareça, fica tudo mais fácil, flui melhor e o seu tempo é muito mais economizado e reutilizado. Vai produzir os conteúdos e, claro, a edição dos vídeos. Você vai agora editar esses vídeos aqui para que possam ser já feitos, pré-elaborados e postados nos próximos dias. Então, do dia 17 ao 20, tá? Então, já passaram aqui 66% aqui do nosso cronograma. Agora, onde você vai fazer as publicações, agendar, reprogramar, e aqui onde vai começar já o lançamento dos próximos vídeos que serão postados dentro do seu canal do YouTube. Aqui você vai divulgar nas redes sociais. Então, junto com o SEO que eu já explico muito bem, principalmente para o seu canal que é pequeno, vai estar iniciando, é interessante, na verdade, é super recomendado que você divulgue para as outras pessoas interessadas naquilo que você está falando no vídeo. E onde você encontra essas outras pessoas? Em grupos, comunidades fechadas, dentro do Facebook, do Instagram também, não grupos, mas você consegue encontrar dentro do Telegram. Enfim, comunidades fechadas você vai encontrar onde estão essas pessoas e ali você vai ajudar elas nos comentários,
respondendo as dúvidas, comentários, postagens que as pessoas fazem. Não simplesmente fazer uma postagem e falar, olha, assista meu vídeo. Não é desse jeito que faz. E se você faz ou pretende fazer isso, já tá errado, tá? Agora do 21 até o 24. Aqui você já vai começar a engajar com o público, já vai responder os comentários, que é muito importante que você faça isso diariamente, tá? Mas aqui é bom que você já deixe alinhado na sua rotina. E também, claro, criar uma comunidade, postando ali dentro da comunidade que existe dentro do próprio YouTube mesmo. Você pode fazer essas publicações engajando com as outras pessoas de outra maneira, além dentro do próprio YouTube. Próximos dias é aqui onde você vai analisar os desempenhos, as métricas, os seus vídeos, as inscrições, ver se está caindo, ver se está crescendo, ver se está estagnado. Claro que no começo é normal que você vai estagnando, não tem muito subida ou descida, né? Você não tem muito essa previsibilidade. Mas o ponto é que o dia de ontem foi melhor que o dia de hoje? Pode ser que não seja, mas é normal, é a partir do dia, tá? Mas da semana passada, como que foi relacionado a quinta-feira da semana passada com a quinta-feira de hoje? Qual foi o resultado da quarta-feira de ontem com a quarta-feira da semana passada? Foi melhor? E é isso que você vai pegar e analisando também aos poucos. E aí você vai conseguir identificar também quais são os tópicos, o que as pessoas estão mais interessadas e reproduzir algo relacionado a esse tema, esse tópico, esse nicho, a esse assunto que você acabou de fazer e falar no vídeo. Ajustar as estratégias, tanto de entrega quanto de vídeo. E por último, os últimos dias, é onde você vai fazer aquela intensificação de marketing. Ou seja, para divulgar para mais grupos, falar com mais pessoas, divulgar mais os seus vídeos, ser mais prudente ali na parte de vendas também, tá? Então ser um pouco mais agressivo, colocar lá talvez na comunidade do YouTube, fazendo, relembrando no seu link de afiliado, caso você ainda não tenha feito sua primeira venda, super recomendado que você faça isso. Aqui, as estratégias de remarketing, caso você queira colocar um tráfego pago, tá? No finalzinho ali, somente para as pessoas que se engajaram, aumentar mais suas visualizações do YouTube, esse é o momento. Mas se não tiver, tudo bem, é opcional, é recomendado, mas não precisa fazer isso. E aqui, por último, é agora onde você vai começar a focar nas conversões, porque tudo isso já está feito, já está pré-elaborado, você já tem tudo isso e agora é só seguir continuando essa estratégia para chegar nas próximas e próximas e próximas vendas. Então, esse é o cronograma. Se você tiver qualquer dúvida relacionada a isso, deixa aqui nos comentários. De novo, vai ter alguns outros vídeos, materiais disponíveis para ajudar você aqui na descrição. Então é isso, espero que eu tenha te ajudado. Vou ficando por aqui e eu te vejo até o próximo vídeo.